Olá, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Eu sou a Radivete e no vídeo de hoje estarei aqui para mostrar para vocês. Eu vou experimentar 4 doces e um salgado. Nossa, eu não vou dizer tipo assim, Raíssa, você já comeu esse salgado? Claro que não, né, amiga? Eu nunca comi esse salgado. Não vai ser, né? Ser assim. Não vai ser assim. Então, beleza. Bora lá. Vou mudar esse cenário aqui, porque bem aqui tem uma gaiola. Nossa, esse cenário tá pior ainda. Minha irmã brincando de professora riscou a porta todinha. Bora deixar assim mesmo rápido. Peraí. Rápido. Bora lá. E o primeiro salgado que eu vou comer vai ser a empadinha. Vai ser um pouquinho de cada, tá? Um pedacinho. Muito bom. Eu amei. E o outro salgado vai ser esses dois aqui que eu esqueci. Esse salgado meu que não é chocolato. Só que eu não sei o nome dele. Só que eu vou experimentar de Ai, meu Deus. Eita, pessoal. Tá descarregando o celular. Eu coloquei pra carregar. Olha. Muito bom. Maravilha. Agora, esse docinho branco que tem um cravo. Esses cravinhos aqui. Eu não gosto disso. É beijinho, acho que é o nome dele. É beijinho. Vou provar. Gostei. Agora, o mais gostoso que eu acho é esse doce rosa aqui. Eu amo muito ele. É uma bolinha de leite. Tipo uma bolinha de leite. Comer quase tudo. É que nem aquelas coisas que você compra verde, rosa, assim. E o mais gostoso, pra completar os docinhos, é a surpresa de uva, né, pessoal? Quem não gosta de surpresa de uva é doido. Pronto, pessoal, esse foi o vídeo, foi bem rapidinho. Mas espera aí, não sai agora não. Deixa aqui
abaixo o doce que você mais gostou. Ou salgado, ou o único salgado. A empadinha, o docinho rosa de leite, a surpresa de uva, o beijinho ou o docinho mesclado que eu esqueci o nome. Que é rosa. Esse aqui, ó. Muito bom. Todos são bons, né? Mas você vai ter que deixar um só no comentário. Que difícil, né? Mas o meu preferido foi a bolinha rosa. Beijão. Tchau. Os 3 primeiros que escreverem aqui o doce favorito que vocês gostou, eu vou deixar um coraçãozinho na foto, no comentário. Tchau, pessoal.